soft glow. Olá, gente. Nós vamos começar mais uma receita, uma pequena receita, tá? É de um sabão em barra, também clareador. Eu pensei que ainda tinha o limão, eu ia fazer com vinagre e limão, mas aí eu fui no meu armário e vi que tem um vinagre de álcool de limão e também tem um detergente de limão. Então eu vou ver se eu consigo fazer, tá bom assim? Não sei nem se vou colocar o detergente, porque quando eu coloco muito o detergente eu não consigo muito dar o ponto não. Vamos tentar agora uma receita rápida, bem rápida, tá? Eu já vou até passar pra cá. Vou colocar a soda cáustica. Aqui eu tenho 400 gramas de soda. Em escamas. Aqui eu tenho só 200 ml de água. Vou colocar 100. Pra gente ver se consegue dissolver. Uma vizinha minha me pediu para eu fazer um sabão que não tivesse água sanitária, que não tivesse sabão em pó e que não tivesse assim nada que manchasse a roupa, que pudesse estar branqueando. A única coisa que eu conheço é o vinagre. Eu ia colocar o vinagre comum e ia botar um suco de limão, porque eu pensei que tinha um suco de limão. Eu cheguei a preparar tudo, eu cheguei a pensar, mas os limões ali ainda. Mas só que fizeram suco. Então, eu vi que ali no armário, porque eu faço dieta, né? Eu tinha o vinagre de álcool de limão, de maçã. Cheguei até a pensar em fazer um de maçã. Mas como ela quer um branqueador, eu vou colocar, gente, ó, o restante da água, tá? Porque tá grudando aqui. Então, somente 200 ml de água para poder dissolver a soda de 400 gramas, tá? Vai ser bem rápida essa nossa receita. Vamos colocar somente 3 litros de óleo. Eu não vou fazer muita receita agora com soda, muita soda, até que a minha soda chegue, porque eu só tô com 1 quilo de soda, 1,5 quilo de soda mais ou menos. Tô esperando a minha soda chegar pra eu tá podendo fazer minhas receitas, tá? A soda já está dissolvida. Nós vamos acrescentar agora o óleo. Como eu disse, essa receita é rápida. Tá dando pra vocês verem? Vou colocar o óleo agora bem devagar. Deixa eu chegar pra lá, que eu botei a batedeira, não sei se tá dando pra vocês enxergarem. Somente 3 litros de óleo, tá, gente?
Não purifiquei, não, tá? É usado, só peneirei. Não vou demorar. Ó, o vinagre que eu usei foi esse aqui, que tem limão, tá? Vinagre de álcool com limão. Então eu queria botar o suco de limão, mas como eu disse pra vocês, depois de já ter preparado aqui tudo, eu vi que já tinha usado o limão. Vou botar só 500 ml. Vou mexendo devagar. E eu acho que eu vou colocar a cor nele também, gente. Apesar de que uma vizinha me pediu pra fazer uma tonalidade azul, a outra me pediu pra fazer na tonalidade verde. Esse aqui, até que se eu colocasse o verde, não criaria problema não, né? Porque já que o vinagre é de limão. Ficaria tudo em casa, né? Estão vendo que já mudou, tá? Não tô nem podendo fazer muito sabão, porque as minhas formas são todas ocupadas com receitas ainda esperando eu desenformar. Eu vou dar uma batidinha rápida com a batedeira e a nossa receita já vai ficar pronta. Tá certo assim? Gente, eu decidi, assim como ela pediu um branqueador ou um desengordurante, né? E eu não tinha o limão, então juntando o vinagre com um pouquinho de sal, poderia se transformar num branqueador. Então resolvi colocar 3 colheres de sopa, tá? De sal aqui, pra dar uma melhorada. Ao invés de colocar o corante, eu vou colocar devagar, não vou dissolver. Pra mim já está no ponto, tá? Vamos colocar na forma. Ela vai ficar bem cheia. Como eu disse a vocês, eu estou sem forma já. Que os outros sabões estão lá aguardando para ficar pronto, tá? Tô me antecipando, tô fazendo muito sabão em barra porque é muito pedido. Deus abençoe que dê tudo certo, tá bom? Então vamos aguardar o resultado, tá? Do nosso sabão de vinagre, de limão e sal, tá certo?
Ela me pediu um branqueador, mas não queria água sanitária, não queria que botasse o sabão em pó, porque ela queria usar. E eu acho que o vinagre dá para lavar louça e lavar roupa. E ao mesmo tempo, né, dá o polimento que ela tanto quer e a brancura. Tá bom assim? Então até lá, gente. Um beijo. Olá, gente. Eu vou desenformar aqui o sabão que eu fiz, né, que me foi pedido. É, como desengordurante, como um branqueador. Mas eu pensei que tinha um limão. Aí quando fui ver, depois de já ter colocado, né, separados os ingredientes, eu vi que não tinha. Mas eu tinha, porém, o vinagre de limão. Então eu achei que ficaria bom. Então eu fiz com 3 litros de óleo usado, tá? Eu coloquei 400 de soda, só 200 de água. Coloquei 500 ml de vinagre de limão, tá? De álcool de limão e 4 colheres de sal. Cortei, né? Porque ele tem que dar aquele cortezinho, mas vocês sabem que a minha mão é meia tortinha, né? Aí eu cortei cedo, levantei cedo, porque eu fiz ele de madrugada e se demorar muito ele fica ressecado. Então vamos ver como ele ficou, gente. Primeira vez que eu fiz, né? Não, ele racha. Eu não sei como é que ele tá, porque a forma encheu bastante. Tá soltando. Mas tem que ir devagar. Vocês viram que tem que dar mais um cortezinho. Não. A forminha tá bem cheia. Isso. O ar tá começando a entrar. Vai soltar. Como o outro, ele fica suadinho. Eu não ia esperar mais, gente, porque eu tenho medo de perder não, dele ficar como ele ficou aquele outro, todo empedrado. Eu já mandei fazer a minha forma. Que o nosso, eu digo nosso, né? Olha aí, falei pra vocês, quebra todinho. Se passar da hora, quebra todinho, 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 todinho. Deixa eu pegar uma faquinha aqui. Se passar da hora de corte, aí depois você tem. Ainda bem que esse aqui não é pra vender. Mesmo que fosse pra vender. Ó, como é que ele fica endurecido. Tem que fazer a marca do corte dele. Tem um vídeo, gente, vocês me perdoem, eu até ri, mano, não tô rindo de ninguém não. Que eu vi a mulher cortando tão rápido, botou, acelerou o vídeo e botou, foi enrolando e botando no jornal. Por favor, gente, não faça isso. Pega uma sacola de mercado, não tem plástico filme. Tá? Então deixa eu mostrar vocês aqui como é que ele tá por dentro. Ó. Ficou muito bonito. A questão dele é, tem que dar o corte, tem que fazer o corte direitinho nele, tá? Pra ele poder não rachar assim, como algumas partes aqui racharam. Eu, vocês sabem que eu acerto ele direitinho. Pego a minha faquinha. Mesmo assim não tá ruim. Esse aqui não é para vender. Eu fiz, né, a pedidos, mas de qualquer forma a gente quer fazer sempre o melhor. Ó, aí aqui eu dou corte. Ó, tá vendo aqui? Aqui eu corrijo, que ele vai curar. Então a gente corrige. Se for doar, for fazer uma coisa feia, né? Mas as barras ficaram muito bonitas aqui, ó. A gente vai tirar uma foto muito boa. Esse aqui eu vou quebrar. Quebrei. Para que vocês possam ver. Por dentro, ó, ele tá totalmente seco. Mas aqui ele ainda fica úmido. E se a gente deixar ele na forma,
Aí já era. Então esse aqui tem que ser muito rápido. Não tem nem. Não, eu fiz, eram 3 horas da manhã, são 11 horas agora. Já tem mais de 12 horas. Mas de manhã cedo, eu já dei o corte nele, dei o primeiro corte. Ver que ele ressecou, eu deveria ter cortado mais, mas como eu saí, então não deu. Vamos ver o que acontece se a gente tentar cortar aqui. Ó, só com serra elétrica, gente. Só com serra elétrica agora. Agora aqui é só. Como é que fica duro, tá vendo? Então esse a gente tem que marcar. Então saiu aqui um sabão de vinagre de limão com sal. Mais um que a gente pode aperfeiçoar com o tempo, né? Como foi a primeira vez que eu fiz. Serve como um branqueador, porque ela não queria. Ela falou: André, eu quero lavar roupa, eu quero lavar louça, eu quero poder arear a panela. Aí eu dei um estalo assim. E eu, entendeu? Resolvi fazer essa receita. Acho que deu certo, gente. Legal, né? Minha luz acabou. Mas tudo bem. Eu vou tirar foto para vocês, tá? E boto já já no canal. Um beijo bem grande.